Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Seguinte, cara, no vídeo de hoje eu vou fazer um vídeo um pouco diferente, porque vai ser um vídeo que vai ser meio que um tutorial para vocês, cara. Nesse vídeo eu vou apresentar 5 passos para que vocês consigam escolher o perfume assinatura de vocês. Porque o que acontece é o seguinte, cara, quando eu vejo o meio da perfumaria aqui no Brasil, e isso eu me incluo, porque eu acho que eu sou uma figura participante desse meio, eu acho que eu tenho minha certa relevância, eu vejo que os conteúdos são muito rasos. E é legal eu reconhecer isso, é legal eu ter esse tipo de conhecimento, porque, cara, pra mim hoje todo mundo faz a mesma coisa. Todo mundo faz vídeo com listas de, top 10 perfumes pra usar de dia, top 10 perfumes que rendem elogios e blá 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 blá, e de verdade eu tô dando uma saturada de fazer conteúdo assim. E eu nunca vi alguém falando sobre como você pode estar escolhendo seu próprio perfume, como você pode estar fazendo para fazer a escolha de um perfume que mais vai agregar a sua imagem. Então é por conta disso que eu vou fazer esse vídeo aqui para vocês, começando com o perfume assinatura. 5 coisas que vocês podem fazer para estar escolhendo o perfume assinatura de vocês, beleza? Primeira coisa que eu vou fazer antes de passar para vocês quais são essas 5 coisas é traçar um contexto e falar para vocês no que se baseia um perfume assinatura, cara. Um perfume assinatura, basicamente, vai ser o seu perfume pau para toda obra. Vai ser o perfume que você vai usar na maior parte do seu dia a dia. Vai ser o perfume que você vai usar no seu trabalho, por exemplo. O perfume que você vai usar na sua escola, cara, que seja. É literalmente como se fosse seu uniforme em forma de perfume, beleza? Essa é a função do seu perfume assinatura. Geralmente, esses perfumes precisam possuir um pouco mais de versatilidade, já que a gente mora num país tropical. Não é exatamente tropical. Esses dias um inscrito veio aqui comentar pra mim, falando que o Brasil tem uma classificação específica. Eu achei bem interessante. Cheguei a ler o site que ele me mandou, e agora eu não lembro de cor pra falar pra vocês como é o clima do Brasil, mas enfim. Por ser um país quente, isso que eu quero dizer, geralmente são perfumes mais versáteis, perfumes mais frescos. Então isso que é um perfume assinatura. É como se fosse o seu uniforme pro dia a dia em forma de perfume, certo? E quais são as 5 coisas que vocês precisam saber? Quais são os 5 passos que vocês precisam seguir pra escolher o perfume assinatura de vocês, cara? O primeiro passo que vocês precisam seguir é fazer uma análise de contexto. E nisso eu falo especificamente sobre o clima, beleza? Dependendo da região do país onde você mora, cara, você consegue variar e você consegue ter mais diversidade na escolha das suas fragrâncias. Eu falo como, por exemplo, uma pessoa que mora no sul e uma pessoa que mora no nordeste, ou então uma pessoa que mora em São Paulo e uma pessoa que mora no interior de São Paulo. Análise do seu contexto ambiental mesmo é de suma importância para que você consiga ter uma noção de quais são as principais características que a fragrância deve ter para que ela satisfaça as suas necessidades. Por exemplo, um cara que mora num calor tórrido, num calor árido, no interior do país, como eu, por exemplo, aqui na minha região é muito árido, é muito seco na maior parte do tempo e faz muito calor, vai precisar de fragrâncias que realcem o frescor, vai precisar de fragrâncias que tragam uma sensação revigorante para que o perfume se torne confortável para ele mesmo e para as pessoas que vão sentir. Da mesma forma que o cara que vai morar no sul do país, às vezes ele mora numa cidade mais gelada, ele mora numa cidade mais frienta, assim, na maior parte do ano, essa pessoa vai ter a liberdade de escolher perfumes com características mais noturnas, às vezes para usar durante o dia, um perfume mais carregado, mais amadeirado, mais adocicado. Então você tem que ter essa noção de contexto, cara. A noção básica é: onde você mora faz calor, usa perfume fresco. Onde você mora faz frio, pode usar um perfume mais adocicado, mais amadeirado. É uma noção básica que você deve ter aí para não estar errando, beleza? O segundo passo que você precisa seguir para encontrar seu perfume assinatura é estudar sobre as fragrâncias, cara. Então, se você viu alguém falando sobre um perfume específico, se você viu alguém falando sobre um perfume X que te gerou interesse, estuda sobre o perfume. Não compra baseado somente no que a outra pessoa tá falando pra você. Entra no site Fragrantica, vê quais são as notas, cara. Vê se tem alguma nota que você gosta, que você não gosta. Vê quais são os seus perfumes que você já tem na coleção. Quais são as notas do seu perfume que te agrada. E vê se essas notas estão replicadas no perfume que você tem interesse. Isso é uma técnica muito boa também. Vê os briefings, entra no site dos contratipos, mas estuda sobre o perfume. Dá uma olhada no que o perfume representa. Na grande maioria das vezes, o briefing que os sites disponibilizam sobre as fragrâncias já dizem muito sobre a personalidade deles, então você consegue ter uma base
por ali, beleza? Então, além de analisar o contexto, que é a segunda coisa, você também precisa de estudar sobre a fragrância que você está interessado. E nisso a gente já vai para a terceira parte, para o terceiro passo que você pode estar seguindo para encontrar seu perfume assinatura. Confie na sua intuição. Só você vai saber o que realmente é bom para você, beleza? Então, pode ser o perfume mais elogiado, pode ser o perfume que arranca elogio das mulheres, o perfume que chama atenção de geral na balada, pode ser qualquer perfume assim. Confia na sua intuição, não vai no que as outras pessoas estão te indicando, porque a grande maioria dos youtubers, e eu me incluo nisso, faz as resenhas, cara, faz os vídeos de top 10 e afins baseado nas experiências deles em relação à fragrância. E cada pessoa sente um perfume de uma forma diferente, é muito difícil de ter um consenso. Deixa eu borrifar esse perfume, inclusive. Eu tô usando hoje o Blue Way da Nua Cielo, ó, contratipo do Polo Blue, cara. Tá bem quente e é um perfume bem fresquinho, bem gostoso de usar, cara. Então confie na sua intuição. Às vezes o perfume mais criticado vai ser o perfume que vai te render elogios, vai ser o perfume que mais vai te agradar. E às vezes o perfume mais hype, o perfume mais bem falado, vai ser o perfume que você não vê nada, o perfume que não tem graça pra você. Então confie na sua intuição, porque somente você sabe o que é bom de fato pra você, beleza? Quarto passo que você precisa seguir pra encontrar o seu perfume assinatura é testar diversas fragrâncias ao mesmo tempo, testar diversos perfumes diferentes, cara, porque muito dificilmente você vai conseguir encontrar o seu perfume assinatura logo de cara. E existem duas formas de você fazer isso, cara. A primeira é, se você estiver interessado em um perfume nacional, vai na loja do Boticário, aí você já vai ter analisado seu contexto. Imagina que você mora no calor, você quer perfume fresco. Então chega lá pra menina, fala, ó, eu quero sentir quais são os seus perfumes frescos aqui. Isso serve pra uma loja da Natura, isso serve pra uma loja da Eudora, cara. Sente os perfumes e escolhe aquele que mais te agrada, escolhe aquele que você mais gosta. Igual eu falei pra vocês anteriormente, confie na sua intuição. Ou então, se você estiver comprando pela internet, cara, compra os decantes da fragrância. Hoje em dia não tem por que você comprar um frasco do perfume direto, é muita loucura na minha cabeça. Com, sei lá, os R$150 que você investiria em um contratipo, cara, você consegue fazer assim, e o que seria um frasco de um perfume apenas se tornam vários decantes de vários perfumes diferentes para que você teste. E é até uma forma segura, porque assim você não corre o risco de gastar uma grana num perfume que você pode não gostar, que você pode nem sequer usar, tá ligado? Então teste vários perfumes, cara. Vá na loja, sinta várias fragrâncias diferentes, ou então compre os decantes de vários perfumes do seu interesse e teste na sua pele. Escolha aquele que mais te agrada, beleza? Aquele que mais se adeque ao seu contexto. Inclusive, para quem quiser comprar decantes, a minha parceira oficial de decantes de perfumes contratipos é a Guido Decantes. Eles fornecem perfumes contratipos de várias empresas nacionais e internacionais também. E minha parceira oficial de decantes de perfumes importados é a SG Importados, que tem esses decantes aqui branquinhos, cara. Eles trabalham com perfumes importados de grife originais. E o quinto passo que você precisa seguir para encontrar o seu perfume assinatura é: saiba testar a fragrância, cara. Não teste o perfume de qualquer jeito. Qual a melhor forma de se testar um perfume? Qual o melhor período? Primeiro, o melhor período do dia para que você teste um perfume é durante a manhã, porque o seu olfato vai ter descansado durante toda a noite, cara. Ele vai estar mais apurado, mais exato, então você vai ter mais exatidão nas suas considerações a respeito da fragrância se você borrifar ela durante a manhã, beleza? Teste seus perfumes com calma, cara. Na hora que chegar do correio, eu sei que é difícil, mas não abre a caixa e borrifa desesperado. Toma um banho, senta, faz com calma, degusta seu perfume como se você estivesse degustando um whisky de qualidade. Você tá de bom humor, você tá relaxado, vai fazer com que as suas percepções sobre a fragrância sejam melhores, inclusive. É diferente de você testar um perfume quando você tá estressado, tá ligado? Na real, assim, nada é bom fazer quando a gente tá estressado. Então evita chegar num dia de trabalho puto da vida, mano, e testar o perfume, porque muito provavelmente você não vai gostar. E borrifa pouco também, você não precisa borrifar muito perfume na pele pra testar ele, cara, principalmente projeção e fixação. É bem simples, você pode borrifar uma vez na sua mão e uma vez no seu pescoço, já tá mais do que o suficiente para que você consiga testar a projeção e a fixação do seu perfume. A fixação você vai avaliando aqui na borrifada da mão, você vai sentindo, e a projeção você vai sentindo aqui no seu pescoço o perfume exalando. Menos é mais na hora de passar seu perfume. Quanto mais você passa, mais provável é que você sinta menos a sua fragrância, cara. E isso ocorre por conta da fadiga olfativa. O nosso olfato satura ao sentir um cheiro
forte durante muito tempo. E a fragrância, por conta da proximidade que ela tem com o nosso nariz e por conta do poder de expansão que a maioria delas possui, acabam sendo facilmente saturadas por conta do nosso olfato, beleza? Então é isso, cara. São esses os 5 passos que você pode estar seguindo aí para encontrar o seu perfume assinatura. É um vídeo mais geralzão, mas eu acredito que já vai dar um norte para muita gente, beleza? Se você não for inscrito no canal, inscreva-se. Eu produzo conteúdo sobre a perfumaria e eu tô meio que mudando de vertente agora. Eu vou fazer uns conteúdos um pouco mais diferentes, uns conteúdos mais auxiliativos, cara, porque eu tô enjoado de fazer vídeo de top 5. Então é isso, galera. Muito obrigado. Se inscreve aí. Até o próximo vídeo. Um bom final de semana e é nóis. Tamo junto.